tarde. Vamos ali pra roça, caçar uma fogueira pra comer. Quem topa aí? Ah, 23 de junho de 2019, 17 horas, saindo aqui da Januária em direção ao Jatobá. Aí lá comer fogueira lá de São José Vicente e Dona Madalena. Ó, diminuindo pra ali à direita, a primeira vez vai passando, vai vindo um carro lá atrás de mim, ó. Ali já é o Agreste, só que eu vou entrar aqui por Jatobá aqui à esquerda. Também eu já tenho essa estradinha gravada aqui. Ali na frente é o cemitério do Jatobá. 37,5 km. 38 quilômetros, vai. Em Januária no Jatobá. Bem medido. Cadê o farolzinho aqui? Porque vai entrar aqui na vila, tem os meninos aqui correndo na rua. Chegamos aqui. Ih, que esse ano vai ter até bandeirola. Mas eu não tô dizendo que esse povo aqui tá chique, velho. Não, mas lá da raça de água lá na cozinha. Não tinha velho por quê, Zé? Porque eu não aguentava da década de 70 para trás. Eu não conhecia uma pessoa que tinha 70 anos, já estava velho.
Morreu tudo Morria cedo. todos, 60 e poucos anos, 50 e tantos anos, o velho fulano de tal, e eu tô com 65, vou dizer 65, já tem bisneto, e ninguém aqui me chama do velho Zé Vicente, não. Não. E aí, Zé? Beleza? E eu em riba. É isso sim. Antigamente era o velho Zé Vicente, acabou. Ah, gente, esse cabo aqui não gosta de comer abóbora, não. Como é que era? Por que você não gosta de É abóbora? porque quando eu era pequeno, aí não tinha nada para comer, só tinha uma abobrinha. Aí pegava aquela abóbora, cozinhava ela na água e o sal, pegava aquele beiju daquela mandioca ensoada lá, sem tapioca, sem nada, aquele trem frouxo demais, colocava na abóbora, aquele baixava, ficava branquinho por cima. Ali chegou, né? E aí, quando ia comer, que tem aquela papa parecendo de comer de periquito, aí enjoei do tempo, falei, não quero mais não. Aí não fui mais, foi enjoado com ela, por isso não é porque quer ser bom não, porque a abóbora é vitamina, mas eu não consigo. Enjoou, né, filho? Enjoei. Moço, esse que a abóbora é bom, moço. É bom, mas eu não gosto, não tem jeito. Eu não gosto não. Nem no peixinho. Não, nem no peixinho, eu ponho o peixe e deixo ela lá. Ponho o peixe e deixo ela sofrer demais. Se quer ver, Eu sei, José, você gosta da... De abóbora? Como os pedaços, tantos, não gosto muito do cortado, mas os pedaços ferventados dentro do arroz, se for, eu como. Ei, esse tatuapô aqui eu vou te comprar, viu? Brincadeira não, feliz vai dar certo, né? A gente passou por um momento difícil. Ei Zé, e você quer ver chá de folha de catinga de porco? Chá de folha de capinga de porco pra quê, De mano? catinga de porco fazia aquele chá de manhã que não tinha café e pegava, jogava um pouco de farinha, a farinha descia lá dentro, ficava branquinha lá embaixo, você bebia aquele trem com aquela poeirinha, aquelas talinhas por cima, isso que era café, eu falei, aí não tem jeito não. Aí eu Nossa. fiquei, não tem jeito mais de comer não. Beber um chá. E o chá é o chá de que ele é de alagadiço que faz? Não, O que você falou, Zé? Que aquele chá que vocês tomam aí, que vocês tomavam muito aí, que eu te falei que eu queria tomar uma vez? Chá, nós tomamos chá de casca de cachorro. Não, é lá na beira do rio aí. É mangue branco. De quê? Mangue branco. De mangue branco. Mangue branco, é muito gostoso. E eu também já tomei, é gostoso. Com peixe assado. Tomei o chá do cipó de Trindade. Isso. Cipó de quê? De Trindade. Tem aqui na mata aqui, o cipó de Trindade, você pega ele, é a mesma coisa que você tá tomando Parece chá de canela. canela. Ali ainda tem na matinha com padrão, ainda vi os pezinhos dela ali, você tira a casquinha dela e faz um chá, é a mesma coisa da canela, você tá tomando chá, é gostoso. Ela é um cipó, a casca dela é folhadinha assim, bem fininha, você tira ela e tira aquelas cascas e põe. Mas é gostoso demais, é a canela pura. Eu pensei que aquelas canelas que vinham era dela aqui, mas não é não. Mas é a mesma coisa de canela. Chama Trindade? Cipó de Trindade. Nunca ouvi falar nisso. Ah, Ah, pois tem. Uma hora que você for lá em casa, que der um jeito, eu vou lá na matinha, lá na casinha nossa, lá na matinha, vou tirar um pedaço para trazer, você cheira aqui, você tá cheirando a canela. rapaz. Cipó de Trindade. Tomei muito chá dele ali, é gostoso, ali não tem a... É bebida mesmo, gostar. É gostoso mesmo. Você estava me falando aqui que era um negócio difícil para ele ir para a beira do rio pescar. Aí era arroz, Arroz já sabe, semana que era difícil achar arroz aqui. Aqui pra nós comíamos arroz, quando meu pai ia trabalhar com um mutirão de gente na roça, aí nós comíamos arroz, eu comprava uns 2 quilos, e nós ficávamos de olho ali, o povo só apanhando, será que não vai deixar um punhadinho pra nós? Aí quando pensa, nós sobrava um pouquinho no prato ali que o povo deixava, nós ia um pouquinho no prato, mas era feijão catador com gurgulho, aquele gurgulho preto e branco, você mastigava, tá estralando no dedo e dizia assim, ah, moça, aqui é a pele esturricada que nós tá comendo junto, corinho de porco. Mas era o gurgulho do feijão. Preto que só ele. Comi muito. Comi muito. E tinha para comer meio-dia e não tinha para jantar de noite. E como é que fazia de noite? Dormia com fome. A barriga roncava igual a barriga de cachorrinho quando tá assim deitado. Tchum, a noite todinha. Monte menino da feira. Quantos irmãos? Mãe, era 15. Hein? Mãe pegava a comida, um pouquinho de feijão que sobrava, mãe mexia um pouquinho na farinha, dava pai. E o outro, ela mexia a farinha na panela, fazia um bolinho, Tá dividido. na mão de um, na mão de outro, na mão de outro, na mão de outro. Ela passava o dedo na panela e lambia, ia beber água e dormir. E todo mundo não fia, era um povo forte, e agora, né, como do bom e do melhor, não faz ninguém. Hoje é que não quer, quem quer É, porque não quer. Não dá certo, velho. E hoje a coisa, o povo falar, a coisa tá ruim. Mas é o melhor tempo é esse agora, para nós, que nós comemos o que nós temos. E de primeiro não, você tinha Várias vontade- vezes por dia. Várias vezes por dia. Você tinha vontade, você queria comer as coisas, você não tinha, você era sempre uma pessoa com fome, sentindo vontade de comer. Com fome o tempo todo, vontade de comer o tempo todo, né? O tempo todo, porque às vezes quando aparecia uma coisinha,
era só pra você provar, se não matava à vontade, aí você continuava. Traz aqui, Zé, traz uma bacia dessa aqui. Então é isso que eu fico falando, que hoje em Não, dia amor, não é tudo não, moço. o povo Aqui, chama- aí, Alfredo, ó. Hoje vai reclamar de quê, né, filho? Pois é, reclamar de quê? Aí, Mostra aqui. Vai reclamar de quê? pois é, não Bolo, pode reclamar de biscoito, nada. tudo. De tudo aí. Vai reclamar o quê? Vai dizer que ele primeiro era bom pra nós, não. Não, isso aí Pra pra nós- mentir, vou dar com mentira. Isso aqui, Pra nós não era, não. isso aqui nem João Castanho comia naquela época, ele que era rico, ó. E hoje tá aqui, ó, pra todo mundo. Quem quiser tá aqui. Pois é, todo mundo come aí que está à vontade. A carne, nós comíamos uma carne, nós matávamos um porco. Aí só via todo mundo pulando, e hoje nós vamos comer carne, todo mundo pulando no terreiro, pai, moça, alegria de pobre, alegria de pobre na casa do outro é tristeza, toma cuidado. E aí matava aquele povo, nós saímos pulando, e hoje nós vamos comer carne de porco, nós vamos comer carne de porco, aquela ali. Mas deixa eu perguntar pra você, Alfredo. Eu vejo muito porco criado aí nessa vargem aí. Você não comia muito porco e o peixe? Como é que fica isso aí? Não, o porco é assim, nós que não tinha, assim, para comer carne de gado era difícil. Então nós tínhamos muito porco, castrava aquele bocado, colocava para engordar, e ali ia acabando um, matando o outro. Penteado, né? Só comia feijão com toicinho e carne seca de porco dentro do feijão. Você não comia arroz. Mas era tenteado, hein? Tinteado, porque Não é se desse uma dor de barriga ali, pronto, aí você passava 4, 5 Menino dias sem comia comer e os outros só comendo. Menino comia 2 pedaços de carne. Não, era um sozinho, para não fazer mal. Porque você acabava de comer e saía pulando. Hoje pula, Então, grita, não faz mal, mas não. Hoje já não faz mal nada. Por isso que eu falo que hoje nós estamos todo mundo rico, da graça de Deus, e do que comer também. Então nós estamos nessa aí, vamos ficar continuando, pedindo com Deus para continuar isso aí, para nós Eu pudermos. sempre falo do político. Eu xingo o político hoje. Tem o político e tudo. É esse, é aquele. Toda vez tem o político sem vergonha. Se não puder, abrir a boca. Hoje, eu tenho ruim, tem. Mas liberou as coisas. Liberou. De 71 pra cá, começou a aposentadoria, a coisa foi mudando. Não foi mudando? 100%. Boa, tá doido? Mudou 100%, porque hoje é assim. Você. E a pessoa que quando não aguentava trabalhar mais era um negócio muito sério, né? Sério, porque ali tinha que chegar, esperar aquele que aguentava para dar de comer aquele que não aguentava. Era no dia. O velho não comprava fiado, né? Né? Então hoje não. A pessoa chega na idade, ele tem o dinheirinho dele para ele comer, e o novo tem disposição para trabalhar. Então cuidar cada do qual é velho, dependente hoje, cada qual vive por sua conta. E o contrário disso aí, meu amigo, naquele tempo era muito, porque ninguém podia fazer isso. Igual se nós chegávamos aqui hoje, na idade que eu estou aqui, 60, vou fazer 66 anos. Você, vamos supor, para trabalhar. Não estou aguentando trabalhar, mas tenho meu dinheirinho todo mês e estou comendo do bom da melhor, graças a Não Deus. tinha assim tanto de nós todos aqui na vida, tinha não. Todo É mundo muito. está numa boa. Não. E faz uma coisinha, faz outra e não toca na vida. Não pode. Tá bom? Bom, senhor. Bom. Aí, como é que tu fica? Sofia! Sai daí! Ai! Ah! Você não pega? Aí, né, Glória? Roda, Davi! Roda, Davi. O Davi tem medo! Roda! Aqui, Sofia! Aê, meninada. Vai, Davi! Roda, Davi! Aê! Vai gravar, tá com Ô, Matheus! tem uma época, né?
Isto sim é que é festa de São João, pessoal. Tudo tranquilo, mas muito agradável, uma beleza realmente. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até um próximo programa.